Aí galera, eu agora vou fazer a fogueira aqui, ó, de Sábio de Santana. O pessoal aqui no Nordeste tem essa tradição de fazer essas fogueiras todo ano. E aí, eu agora vou fazer a fogueira aqui, né? Que é pra, vou buscar lá embaixo. Já tirei esses pau aqui. Tá pegando aqui. Esses pau. Que é pra mim botar em cima, que senão não pega fogo. Isso é de cajarana. Lendo de cajarana não é bom pra fogo. Mas aí eu vou botar as outras de sabiá e vai dar certo. Vou buscar, galera. Vou buscar a lenha lá. Tô de lenha. Vai. Me ajuda, Cleiton. Quem? Tu. Tô cansado. Galera, pra ter lixada pra tirar essa cinza aqui, ó. Fui brincar de bola ali, eu sou cansado. Vixe, então. Fui lá pro boé que eu ia parar na beira da cidade, porque eu fui cansado. Credo, que? Mas tu já falou isso mesmo? Mas só quando eu tô com ansiedade de voltar aí. Ó, Sim, Cleiton. Eu tô parecendo com o quê? Um ogro, um maloqueiro. Mimi, Mimi. Eu fiz ansiedade minha e eu Sim, não. Mas hoje eu tô de boa, só porque eu fico se movimentando. Vai pra lá, Beto, eu sou viado mesmo. Vai lá, ó, vai aparecer no vídeo. Vai lá, Mimi, aparecer, vai. Vai lá, vai lá. Mimi, pra cá, Mimi. Vai lá aparecer no vídeo, vamos. Fica aqui, mas vovó, pra aparecer no vídeo ali, ó. Pra aparecer no vídeo, pode pra mandar pra... Vai ajudar a vovó. Dá um chazinho pra câmera. Manda ela carregar, pai, lá pode, não pode. Tchau. Tchau, diga aqui alto. Manda ela carregar, vai. Eu tô gravando, mas vovô. Aí eu fico visto na televisão. Vamos pra perto, diga lá, vá. Vá pra perto e diga. Diga, eu tô gravando, mas vovô, diga. Eu tô gravando com o vovô. Eita, vamos pegar, vamos. Feio. Pega a garrafinha de lenha. Você tem uma roupa... Não, mulher, não vou não. Pintura, pinturinha. Mostra a pinturinha no vídeo, pinturinha. Não, eu As formigas estão me comendo. Ixi, essa lenha não vai pegar não, tá verde. Tá verde, era pra ser Pega, Civilinho, pega. uma cama de lenha sequinha pra poder Oxe, pegar. mas eu não puxei no garrancho certo, não tá mais igual você já botou. Sei não. Tá lendo aí? Sai sofrendo. Bitinho, Mimi. Eu vou nada pra ir, nada, eu vou Vai. passar na televisão, mas de jeito maneiro. Depois eu quero aparecer no canal de Vamos, Mimi, pega mais. Evaldo Silva. MB Studio. Vai a fogueira. Eu sei falar. Você sabe falar, ué? Eu sei falar, ué. A minha voz é horrível. Vai a fogueira. E aprende. Aqui, ó. Pinturinha. Pinturinha. Pedro. Pedro Henrique. Pedro Henrique. Gabriel Henrique. De vovô. Eu não vou pra aí não, Civilinho, que fica bagunça seu canal. Eu tô toda desarrumada. Não Vem pra cá, meu filho. Oxi, pode vir que bagunça nada. Isso é da bagunça mesmo. Mas que nada a ver não. Nada a ver não. Vem, tia Maria, mandar um alô pra Glorinha. É que ela vê lá. Ela vê toda a vida. Ah, é? É. Vai chegar aqui, ó. Dá um alô pra ela, um abraço. Manda Aqui, um ó. alô pra Dá também, Dá. Dá. Pode falar aí à vontade, vou buscar lenha. Pode falar aí à vontade. O melhor fogueira. O
fazer a fogueira. Oi pessoal, boa tarde. Tudo bem com vocês? Vamos fazer a fogueira. Eu estou muito bem, graças a Deus. Vou fazer aqui a fogueira do derradeiro sábado de Santana. Aí daqui a pouco vão arrumar milho pra gente comer assado. E aí sim, hein? Tomar um apitu. Apitu, tia? Toma apitu não? Um abraço, minha comadre Glorinha. Pegar a foice para cortar. Pegar a foice para cortar o coisa. Pau seco. Oi! Vou dar uma pausazinha, depois grava de novo, né, Cleiton? Vai ficar muito comprido. A machada eu apareço de novo. E aí, galera? Eu agora, para o vídeo não ficar muito comprido, tem bastante lenha para carregar. Aí quando a fogueira já estiver pronta, aí eu mostro para vocês. Tchau, tchau. Um abraço. Aí no próximo vídeo eu mostro a fogueira já pronta para vocês. Aí depois, quando tiver já o fogo já aceso, tiver todo mundo na fogueira, aí eu faço um novo vídeo. Na sequência vai ser os 3 vídeos que eu vou fazer. Beleza? Tchau, um abraço. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau.